Boa tarde. Pai e filho foram mortos a tiros na madrugada de hoje em Volta Redonda. As vítimas foram identificadas como Wanderson Júlio Batista, de 44 anos, e Derek Ribeiro Batista, de 19. O crime aconteceu na casa das vítimas, no bairro Caieiras. Segundo a polícia, três homens encapuzados invadiram a residência e dispararam contra os dois. Eles morreram no local. O caso está sendo investigado pela Polícia Civil de Volta Redonda, que busca testemunhas que possam ajudar a chegar até os autores desse duplo homicídio. Mudando de assunto, a gente fala agora de tráfico. Dois adolescentes de 15 anos foram apreendidos com drogas e munições nesta segunda-feira em Barra Mansa. A ação aconteceu na Rua 2, no bairro Vila Brígida. Os agentes foram ao local devido a uma denúncia de tráfico de drogas. Com os adolescentes foram encontradas 12 trouxinhas de maconha, 5 pedras de crack, 4 munições, além de material usado para embalar entorpecente. Um terceiro suspeito também foi encontrado no local, chegou a ser encaminhado para a delegacia, mas foi ouvido e liberado. Os adolescentes ficaram à disposição da justiça. Eles irão responder por fato análogo ao tráfico de drogas e porte de armas. Eu volto no Brasil urgente. Até mais.